Vou fazer um teste aqui. Vou mostrar pra você a Hemer, tá? 850 watts. O porte dela é grande, boa. O impacto dela é bom. O cimento tá bem forte aqui, ó, concreto. É, quebra fácil. Nem se mata. Tá filmando? Tá filmando. E aí, né? Pedaço tudo aí. Aí tá, poucos segundos quebra tudo. Tá, Hemer. Boa máquina aí. Ela vem com uma super broca. Ah, era. Três broquinhas, atadeira e um ponteiro. É a maleta dela. É isso aí. O pessoal que pediu a filmagem aí. Ela fura com martelete, com pressão. Ela fura sem martelete. Ela vem sem engate aqui, bom. Você engata lá e põe as blocas convencional.